Babilônia queimando os bic nas praças, cotidiana e dos gueto brasileiro. Um motivo pra chorar, dois motivos pra sorrir. Nós tá sem nada pra perder, mas tem muito pra conseguir. Nós segue andando pra frente, nós não. Quem começa nessa ideia? Vic, 45 segundos, certo, parceiro? Levanta a mão, Zona Leste, caralho. Vamos recepcionar da melhor forma, caralho, caralho. Vem! E aí, direitinho? Vem! Uou, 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 uou. Bata essa mina na leste. Bata essa mina na leste. Bata essa mina na leste. De novo, bata esse cara na leste. Bata esse cara na leste. Bata esse cara na leste. Pode fazer barulho, que nós veio de Guarulhos. Mas nessa batalha sabe que eu sou cravo da peste. Eu saio de Guarulhos pra tirar esse entulho. Eu saí de Guarulhos pra me te bater aqui na leste. Então cê pega, que isso não é um teste. É o momento só da prova, e se eu tô na prova, sou a professora aqui que inova. Eu risco a prova, porque eu faço na hora. Eu risco com a cara de MC que sempre vai ser residente da cultura. Porque a Vic V é a dona dessa rua. Então se prepara, porque se eu tô no mic, a verdade sempre perpetua. E aí o Mi Black tirou, parceiro. Sem maldade, eu não deixava. Falou que me tirar e você fez um sorriso. Depois que você perdeu, ouviu seu brilho sumindo. Cê é um pato, ah, cê é pata demais. E não sou fraco, eu te mato assim. Cê tá ligado que agora eu faço sim, salabim. Sabe por quê? Esses caras é muito fraco. É que eu fico maluco. Antes me chamavam de boy, mas na época de prova até me oferecia um suco, né? Ai, não sei se passa colagem inteligente pra porra. Disseram que eu virei uma estátua de sal por estar em Sodoma e Gomorra. Sabe por quê? Que na verdade eu me senti na ratoeira. Eu me sinto em Sodoma. Fazendo rima pra toda essa sujeira. Foda, ninguém sabe o que eu faço sim. Sabe que esse é o problema. Você é preta e eu sou preto. Sabe, nós dois estamos contra o sistema. Só que infelizmente disso que eu falo. Sabe que essa esperança. Ontem você me tirou na seletiva em Guarulhos. E hoje vim pra buscar minha vingança. A vingança. Vamos lá. Barulho quem gostou das rimas de Vic V. Barulho quem gostou das rimas de Homem Black. Vixe, vamos aí, girados em 3, 2, 1. Young Black 2-1, certo? Ou quer que conta a volta da planta de novo? É isso? 2-1, primeiro round. Vamos aí. Calma aí, tio, vamos lá. E aí, eu pensei que ele tava se cumprimentando e ia sair andando, tá ligado? Tipo, falei 2-1, acabou a batalha. Marcha, marcha, DJ! Sem maldade! Você pode soltar aquele pesado só por causa desse erro grotesco do mestre de cerimônia? Desculpa aí, você também do YouTube. Já se inscreveu? Você já se inscreveu, pai? Fala nada. E aí, DJ Adam? E eu vou pra cima! Família, gente, tá na casa, certo? Queria falar com o seu pai de cabeça, o bagulho. Levanta a mão, todo mundo. Levanta a mão, vamos fazer melhor essa porra. Tá tão difícil. É por isso, meu mano. Sabe agora, eu não tô doido. Sabe por quê?
o que eu falo. Vou te bater igual eu bati na porta. Essa fita, sabe por quê? Eu vi que você tá morto. Do lado eu vi a sua cabeça. Do outro eu vi o resto do corpo. É isso. É melhor que não fica de assalto. Hoje nós estamos de assalto. Fica em capaz, eu te ponho meu black, o outro. Ah, é por isso. E agora aqui nós consome. Representar a divindade vem na pele, no meu cabelo. Não apenas o meu nome. É isso. Que vi. Eu não vi seu freestyle de fato, mas eu sei que Derek fez isso. Eu sei que ele fez assassinato. Sabe por quê? Eu não sei que agora eu me tornei um mestre. Derek J, eu não sei mais quantos barulhenses que vão ganhar a folhinha da lei. Barulho é sentido trap, não adianta duvidar. E você não é professor, você nunca veio me ensinar. Você já ganhou da corto, pra mim cê tá sem sorte. É big nem a corto, na sua frente eu sou o forte. Então você pega, sabe que eu vou cortar. Eu corto de girobite, pololó, ha, ha. Então pega, que eu boto pra acelerar. E essa bonete é pouca marcha, eu boto pra marchar. Então vem que eu quero ver se vai pegar. É boneca de cera, então eu boto pra queimar. Cê falou do JP, mas cê vai tomar pipoco. Igual o JP, que vi, tem os fios que é de fogo. O fio vermelho, o fio do cabelo, o fio da inteligência, o fio do cerebelo. Cê sabe que eu falei de fio aqui na batida. O fio do meu cabelo é só o fio da sua vida. Ou seja, é manchada de sangue. E se você bobear novamente é o desmanche. Já viu aquele quadro da Globo? Te ganhei ontem, hoje de novo. Vale a pena ver de novo. Terceiro round na casa. E aí, Zona Leste, sem maldade, essa batalha tá pegando, tio. Vem geral com a mão pra cima. O terceiro round vai ser mais cabuloso que os outros dois, se vocês mandarem energia, eu tenho certeza. Eu tenho certeza. Eu tenho certeza. Ó, emboladão e sabotagem. É o rap, é o funk que vocês querem ver. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Ninguém, uou, uou, uou. Vou ter caralho. Somos imorais, na verdade somos ideais. É porque todas as redes que vão fazer piadas mortais. Piadas para homens de preto, piadas para homens babacas. Infelizmente eles usam terno, mas tá de preto pode usar capa. A da invisibilidade eu faço, a da visibilidade é um fato. Eles disseram que eu não tô aqui, mas eu tô aqui, é um assassinato. É por isso que agora minha rima esses caras curtiram. Minha primeira vez que na Leste tirei minha capa e todos me viram. Te viram, apanha pra mim, porque hoje na batalha eu sei que vai ser seu fim. Piada de preto, já ouviu Djonga? Eu deixo legado. Piada de preto é ver racista baleado. Então você sabe que eu vou pra balear. Eu sei que eu vou pra batalhar. E esse cara aqui nunca vai se destacar. Na minha frente eu tô vendo um babaca. O que você falou? Não entendi, só pra puxar o grito. Sua rima é de bebê, por isso mano que eu não me limito. É por isso que agora eu digo, é por isso que eu não sou comum. O seu fio é de porco igualzinho do Jota, então tira o fio pra queimar mais um. Pra queimar mais um, mas eu nem gosto dessas pontas. Se eu tô na batalha, sabe que eu seguro a bronca. Falou que eu sou um bebê, mas eu tô observando. Você vê o meu fozinho, esse bebê fica babando. Isso sim, mas eu não tô babando em você. Cê tá ligado, eu vou casa seu fim. É por isso que eu vou dizendo aqui na pista. Isso aqui não é pra queimar a ponta, isso aqui é pra queimar racista, porra. Eu queimo racista, eu queimo o corpo. Porque cê sabe que na batalha não rimo um pouco. É que cê sabe que eu rimo pra plateia. Eu não queimo só o corpo de racista, eu prefiro queimar sua ideia. Não queime minha ideia, pois cê se absorve sem ficar inteligente. É porque Guarulhos tá de fato, vamos trazer o regional pra gente. Cê não queima ideia, é por isso que agora agiliza. Cê que a minha ideia é tipo a sua maconha, se cê queima te dá brisa. Pode
que me dá brisa, mas é passageira. Porque a sua ideia sempre só é derradeira. Cê quer dar brisa? Eu tô observando. Pra mim cê não deu brisa, minha brisa cê tá roubando. Barulho pra esse terceiro round! Barulho tá chave, certo? Vamos que vamos. Por ordem de rima. Barulho quem gostou do Versalhes de Young Black. Da hora. Diferentemente, barulho quem gostou do Versalhes de Vicky V. Vicky V, jurados em 3, 2, 1. Vicky V, próxima fase. É, muito barulho.